Você teve uma trajetória, né, em curtas-metragens, e agora você chegou a esse longa-metragem que me parece que foi feito, né, ao longo de um ano, mas cujas filmagens acredito que duraram uma semana. Sete você dias. Pode me contar o que você obteve com essas experiências em curtas e que foi essencial? Ah, legal. Bom, eu acredito assim que o curta é uma grande preparação, né, para você fazer um longa, e ao mesmo tempo que ele é uma preparação, ele é totalmente diferente. Assim, você é um pedacinho ali, um curta-metragem, e depois o longa-metragem é uma outra história, é uma coisa muito maior. Então a preparação foi ótima e todos os meus curtas também transitavam no gênero fantástico, né? Então, e o longa também. Para mim é muito forte essa questão do Brasil ser um país que tem um folclore muito rico, mas que é pouco apropriado, principalmente no cinema. Para você, como é importante trazer para a sua história esses elementos sobrenaturais, esses terrestres, e também de filmar em uma cidade como Peruíbe? Sim. Foi bem assim, a Peruíbe é uma cidade que eu vou desde os 4 anos de idade, e lá tem umas lendas muito fortes, e tem o portal da Pedra da Serpente, né? E lá tem o portal da Pedra da Serpente. E o filme é baseado numa história real, de que eu vi mesmo uma luz quando eu era criança, que eu não sei ainda se é verdade, se não é, mas o filme ele transita bem nesse mundo do real contra o fantasioso. Então, e tem uma coisa também que é... Bom, continua aí que eu tô meio agitado aí, vamos lá. Próximo. Me fale também sobre... A Gilda tinha me falado, né, que durante a produção, acho que vocês testemunharam algo... Ah, sim. Não, foi assim, depois de uma noite que a gente filmou na praia, a gente começou a ouvir relatos de pessoas que viram luzes e tal, e depois a gente foi ver no jornal que teve um lugar que tinha um matagal, que o matagal ficou todo amassado e que isso poderia ser uma nave alienígena, alguma coisa, mas realmente não sabemos se é ou se não é. Então acho que esse é o grande lance da ufologia, é isso, né? Será que é real? Será que não é? Então brincar com esse imaginário é uma coisa que eu gosto muito, e brincar com a ficção é uma coisa que eu gosto muito. E me fale brevemente sobre a questão da maternidade, que me parece tá. Que é um tema também um tanto Então, o filme ele é protagonizado por uma mulher, que é a Cláudia Campolina, que faz a Joana. E a Joana perdeu um bebê. E a questão da gravidez sempre pra mim foi um negócio muito parecido com a ufologia, porque é um fenômeno meio inexplicável, de repente tem um ser dentro de uma mulher. Então a gente fez um pouco dessa comparação entre o fantasioso dos alienígenas e a barriga, a gravidez, o bebê perdido. Então a história transita um pouco nisso, mas não posso falar mais porque senão começa a dar spoiler. Posso dar um recado final? Bom, o filme é um filme super independente, ele foi filmado em 7 dias, ele foi feito desde o primeiro roteiro até a cópia final em um ano, que é muito pouco para o cinema nacional, feito com uma grana muito reduzida, e foi feito basicamente com o amor das pessoas e força de vontade, querer fazer algo relevante. Então o filme vai entrar em cartaz agora, eu queria muito convidar vocês para assistir, para prestigiar o cinema nacional, e é isso aí. Espero vocês lá. Valeu. Até mais. Boa pré-estreia.